E aí, rapaziada, como é que vocês estão, mano? Eu sou o MestreTW e sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal. E, mano, dessa vez eu vim conversar aqui com vocês sobre o novo código de 1000 gemas que vai sair no update, né, mano? Na atualização do All Star. E, mano, algumas coisas e possíveis coisas que vão vir, mano, pro jogo, tá? E descartar algumas teorias aí também, tá bom? Mas antes de tudo, bora deixar o like, se inscrever no canal e ativar o sininho pra não perder as notificações de mais nenhum vídeo. Bom, rapaziada, pra quem não sabe, hoje ou amanhã, no caso, sábado ou domingo, vai sair a atualização. Aí tem muita gente que falou, ah, Med, vai sair sábado. Ó, já vou logo explicando isso aqui pra vocês, rapaziada, já vou explicando. Ó, rapaziada, pra quem não sabe, os horários são diferentes. O nosso horário pro deles, né, mano, o dono do jogo e tudo mais, pra outras pessoas gringas, o horário é diferente, beleza, mano? Tem um atraso de uma hora ou duas, beleza, mano? Então vamos supor que eles falam assim, ah, 11 horas sai o update, meia-noite pra gente sai o update, entendeu? Então assim, mesmo se eles for, tipo, fosse sábado, pode ser que pra gente seja domingo. Eu espero que vocês tenham entendendo aí o que eu quero dizer, beleza, mano? Deixa eu dar um upgrade aqui no Escanor pra ele ficar mais fortinho aí. Tá, rapaziada, então vamos lá. Como eu falei pra vocês, a atualização pode vir sábado ou domingo. Eu não vi ele explicando, falando lá que a atualização vai ser sábado ou domingo, mas provavelmente vai ser hoje, tá, mano? Que domingo é complicado, que logo depois é segunda, mano. Quem gosta de segunda, né, velho? Mas eu quero muito que seja sábado, mano, mas um sábado umas 6 horas, mano, da tarde. Isso é interessante. No caso, 5 horas pra eles e 6 horas pra gente, beleza, mano? Então, tome cuidado aí que pode ser até domingo aí, mano, o horário, e a gente não sabe, tá bom, mano? Então, é só pra rapaziada ficar meio esperta, tá? Vai vir o Rengoku 6 estrelas, muita gente já sabe que vai vir o Rengoku, e estão falando que também o Luffy 6 estrelas, beleza, mano? O Rengoku, bem provável que vai ser o 6 estrelas, mas ainda fica um pouquinho com o pé atrás, mano. Sinceramente, eu fico um pouquinho pé atrás, porque, mano, não faz muito sentido eles lançar o Rengoku 6 estrelas, porque, basicamente, eles colocaram esse Rengoku aí, que a gente conhece, eles colocaram por causa do filme, porque a única vez que o Rengoku lutou foi no filme, porque, porque no anime normal, que, tipo, todo mundo já assistiu, que acabou lá, tal, no Rengoku indo atrás do Oni lá, o Rengoku não tinha lutado, então a única vez que ele tinha lutado, que todo mundo viu, foi no filme. Então por que eles iriam colocar esse modo novo, tipo, do filme? Não faz muito sentido na minha cabeça. Então, sei lá, pode ser até mesmo um buff que iria dar, mas acho meio difícil. Sinceramente, eu acho que ia ser um personagem 6 estrelas. E outra, rapaziada, eu fico muito com o pé atrás, porque eu não sei se eles vão lançar, tipo, 2 6 estrelas seguido, tá ligado? Tipo, 2 6 estrelas, porque o Luffy já tem um Luffy 5 estrelas. E, tipo, tem o Rengoku também 5 estrelas. Então, juntando os dois, é feito sair, tipo, 2 6 estrelas novos, mano. E já veio alguns, né, mano? O Minato aí e o Golden Freeza. Só que, eu não sei, provavelmente não vai vir outro, tá bom, mano? Não vai vir outro 6 estrelas. Porque se já vai vir os dois, vocês vão descartar os outros 6 estrelas. Eles não vão colocar tanto 6 estrelas assim em uma temporada, mano. Pode descartar, porque a única vez que veio tanto assim, se eu não me engano, foi no Minato e o Freeza, tá bom, mano? Então, eu acho que vai ser meio difícil aí eles estarem colocando mais do que 2 6 estrelas pra vir na atualização. Tá. Estão falando que o Muzan vai vir. Eu queria comentar isso com vocês. Mano, eu fiz uma live e a rapaziada deu uma teoria muito boa, mano. Muito, muito boa. Deixa eu dar o upgrade aqui, senão é capaz da gente ainda perder isso daqui. A rapaziada deu uma teoria muito, muito boa e eu queria compartilhar com vocês, mano. Sinceramente, eu achei muito boa essa teoria. Porque assim, o Muzan, com o sangue dele, ele dando pro Zoni, o Zoni fica mais forte, se ele for meio competente, né, vamos assim dizer. Então, rapaziada, o que que a rapaziada deu uma teoria? Dele ser tipo o Irving, tá ligado? O Irving, ele dá o buff
para as tropas ficar mais forte. Sim, e o Muzan, basicamente ele faz a mesma coisa, só que só com Oni. Ia ser interessante porque, na minha opinião, o Irving, ele não era tão forte. Então aqui ele nem ataca, e o Irving também, ele é mó safado. Tipo, de vez em quando ele nem atacava, igual lá nos Titã, velho. Que o Titã blindado ficou olhando pra ele ficou olhando pro blindado, não fez nada, mano. Então assim, ele é meio né, mas ele foi um cara muito foda. Então, rapaziada, o que que eu fico pensando? Pode ser que o Muzan seja uma tropa que ataca e debuff. Sim, mano, uma tropa que ataca e debuff. Sabe a Nami 5 estrelas? Então, a Nami 5 estrelas, ela ataca e dá buff. Ela ataca e dá dinheiro. Então, por que o Muzan não pode atacar e dar buff, mano? É uma teoria muito boa. Uma teoria muito, muito boa mesmo. Eu gostei dessa teoria. Porque o Muzan, no anime, ele ataca, né, mano? E, tipo, ele não tem medo. Ele só manda os capangas dele porque ele não... Ele tem preguiça de fazer o trabalho dele. É isso daí, mano. Mas é uma coisa bem interessante, rapaziada. Como eu falei pra vocês, se o Muzan, ele for uma tropa que ataca e debuff, se realmente vir, porque eu não sei se o dono falou que vai vir, mas, rapaziada, estão falando aqui, vai vir. Então, eu acredito aí nos inscritos. Mas, rapaziada, ia ser muito top, velho. Imagina o Muzan atacando e ele poderia dar buff, mano. Ia ser, tipo, também mais complicado. Porque dependendo da posição que a gente colocar o Muzan, vai ficar meio complicado pros buffs. Vai ser uma coisa, uma complicação meio da hora, assim, pro jogo, né, mano? Eu acho. Agora, o código, rapaziada. O código 1000 gemas. Sim, mano, vai vir nessa atualização. Os desenvolvedores do game já confirmaram, beleza? Que vai vir código novo, sim, mano. E vai ser esses daí mesmo que vocês estão falando, velho. Vai ser aí o código de 1000 gemas, velho. O código famosinho aí de 1000 gemas. Então, é, mano. Sim, vai vir, não é fake isso daí. Já confirmaram. E, rapaziada, deixa o like e se inscreva no canal e ativa o sininho pra você não perder esse código. Porque quando a atualização chegar, eu vou gravar esse código pra vocês e já vou postar, beleza, mano? Então, fique esperto aí no canal, porque sim, mano, eu vou postar o códigozão aqui pra vocês. Insano, rapaziada. Então, se inscrevam no canal aí e ative o sininho pra não perder essa notificação, tá bom, rapaziada? Tá, agora deixa eu upar aqui a Buma. Eu tô jogando modo extreme pra conseguir pegar uns personagens pra gente tá evoluindo aí na atualização, né, mano? Que a atualização vai ser muito boa, mano. Meu Deus, cara. Eu tô muito hypado. E também, provável que vai sair outros personagens, né, rapaziada? Como assim, Mad? Outros personagens? Eu acho que não vai sair só aí esses personagens. Só os 6 estrelas e o Muzan. Provavelmente vai vir outros personagens, mano. É isso que é o interessante. Isso que é o da hora, mano. E eu quero muito ver qual personagem vai vir. Deixa eu parar ali meu Muzan. No Muzan não, desculpa, olha eu já pensando no Muzan, mano. Que isso? Tá, será que vai? Acho que vai, outra ronda vai dar conta aqui. Eu vou tá upando ali as minhas bumitas pra me colocar mais personagem aqui depois. Então, rapaziada, é como eu tô falando pra vocês. Não tem como eu descobrir os outros personagens, né, mano? Mas seria da hora. Então, assim, mano, já pode esquecer de outros personagens, 6 estrelas. Porque se já viu o Luffy e o Rengoku, eles não vão colocar outro personagem, beleza? 6 estrelas. Então, já pode descartar outros personagens 6 estrelas aí, porque eles não vão colocar outro personagem 6 estrelas, mano. Se vier, vai ser muito sorte, porque assim, não tem como eles soldar tantas 6 estrelas, porque senão o jogo mesmo vai, tipo, na próxima atualização vai meio que perder o ânimo, né, mano? Então ainda vai vir 5 estrelas, ainda vai vir certamente 4 estrelas, 3 estrelas. Então assim, eles têm que guardar também personagens, né, mano? Dá pra ele colocar tudo aqui dentro do jogo. Então a gente vai ter que esperar um pouquinho. Eu tô triste porque se vier o Luffy e vier aí também o Rengoku 6 estrelas, provavelmente não vai vir um Goku. E eu queria a evolução do Goku. Eu queria, sei lá, um Goku Super Saiyajin Blue, mano. Eu queria, velho. Mas por enquanto, não tem. E eu vou ter que esperar, mano. É triste isso daí, mas eu vou ter que esperar um pouquinho. Todo mundo quer aí. Comenta, velho, se você quer o Goku e o Vegeta Super Saiyajin Blue, mano. Comenta aí que eu quero saber quem tá querendo, mano. Quem tá esperando aí. Pra ver se não é só eu que tô esperando, mano. Porque, mano, eu quero muito, muito que venha, só que o jogo
tá de meme com a minha cara e não tá me dando ele, mano. Não tá colocando ele aqui no jogo. Comenta aí também se você já pegou o Rengoku e o Luffy, mano, pra esperar. Eu não peguei o Luffy porque eu tô sem gemas, mano. Eu tô sem gemas e eu não sei se o Luffy 6 estrelas vai ser tão bom. Eu acho que vai, mano. Eu acho que o Luffy 6 estrelas, ele vai ser muito bom aqui no jogo, porque o Luffy no anime, nossa, é muito bom, velho. Só que ele não é tão forte, de vez em quando ele perde, né? Mas vamos ver. Vamos ver se ele vai ser mais forte que o Barba Negra, provavelmente, mano. Tipo, acho que não vai fazer sentido o Luffy ser mais forte que o Barba Negra, aqui dentro do jogo. Deixa eu até upar ele aqui no mapa, vocês verem. Ele fica dando 1369. Só que no anime, certamente o Barba Negra é mais forte, por ele ter duas frutas, né, mano? Ele tem a fruta lá do Barba Branca e ele tem a dele. Então, assim, ele tem a Quake e a Dark. Então é meio difícil o Luffy, por enquanto, superar ele, na minha opinião, eu acho, tá bom? Mas comentei, rapaziada, beleza? Então esse foi o vídeo, espero que todo mundo tenha gostado aí. Se inscreva no canal, ativa o sininho pra não perder as notificações de mais um vídeo. E falou, até o próximo vídeo, tchau, fui!